Um colecionador de skins de CSGO acabou de aplicar mais de 400 mil reais em uma skin que estava no inventário dele, fazendo um craft único no mundo que nunca ninguém tinha visto e ficou muito fantástico. Vou mostrar para vocês aqui o craft. Ele usou esse adesivo aqui, o Vox Eminor holográfico de Katowice 2014, para fazer o craft dele. Cada um desses adesivos hoje está custando aproximadamente 110 mil reais. É um absurdo. Você vai conferir aqui no vídeo de hoje essa nova arma que o colecionador chinês craftou. Deixa um like, vem comigo. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. É o seguinte, pessoal, acabou de aparecer uma nova skin, esse novo craft aqui, ó, com 4 adesivos iguais de Vox holográfico numa M4A1S Print Stream, cara. Eu amo essa skin aí de M4A1S. Há pouco tempo eu peguei uma dessa aí pro meu inventário e pelo fato da M4A1S tá muito forte, porque ela foi buffada pela Valve, provavelmente vão acontecer alguns crafts aqui nessa skin de M4A1S, que atualmente é uma das melhores pra se fazer craft, porque ela tem o fundo branco. Vamos direto ao ponto aqui no inventário desse colecionador chinês, o nome dele é Sete Mana, e ele tem muitas skins aqui, tá? Além dessa M4A1S, eu vou mostrar pra vocês algumas outras coisas. Esse aqui é o craft que ele acabou de fazer. Eu achei irado, cara. Na página inspecional não fica tão bom, no jogo fica melhor ainda, e cada um desses adesivos aí é aproximadamente 110 mil reais, então um total de 440 mil reais, mais o preço aí da skin M4A1S StatTrack 0.004, que com esse float tá custando aí um pouco mais de 5 mil reais. Então, um total de 445 mil pra fazer essa skin aqui, mano. Que insanidade. Eu acabei de gerar aqui dentro do CS a M4A1S que ele acabou de craftar. Mano, que combinação insana. Claro que o contador StatTrack, ele dá uma escondida no adesivo. Eu gostaria que ele tivesse feito o craft sem StatTrack. Porém, como é um colecionador da China, eu acho que ele teve um certo receio aí de craftar na M4A1S sem ser StatTrack e depois não conseguir vender pelo preço do sticker, né? Apesar de que, por se tratar de um craft único no mundo e o segundo craft envolvendo adesivos talvez 2014 holográficos numa M4A1S Print Stream, eu acho que tanto faz se tivesse StatTrack, se não tivesse. O que vocês acham mais legal? Comenta aí embaixo pra mim, se fosse sem StatTrack ou StatTrack do jeito que ela tá aqui. De qualquer forma, eu achei que ficou uma combinação muito louca e o cara que fez esse craft aí realmente é muito corajoso. O pessoal sempre falou muito bem aqui dessas skins Print Stream, porque elas combinam de verdade aí com adesivos 2014. Assim seria a M4A1S sem StatTrack. Aí fica perfeita, cara. Fica sensacional. Ele poderia ter pego uma sem StatTrack com float mais baixo ainda, tipo 0.0000. Mas tudo bem, né, mano? Não fui eu que fiz o craft, então não vou ficar reclamando, não. No geral, tá nota 10, cara. Comenta aí embaixo pra mim de 0 a 10 qual que é a nota que você dá pra esse skin. E vamos rapidamente ver os outros investimentos desse colecionador chinês. Logo de cara, dá pra gente ver que ele tá pensando em fazer outro craft com o Reason Gaming, um adesivo que custa 200 mil reais. Não dá pra gente saber aqui qual que é a skin que ele tá pensando em craftar. Ele também acabou de comprar uma HAL. Muito da hora essa HAL. Ela é daquelas que são duplicadas, tá? 0.059, que tem os dois Titans aqui atrás, aquela que eu já tive também no passado. Só que essa é diferente. Alguém aplicou dois Vox aqui nessa HAL, fazendo com que ela ficasse especial. Muito top essa skin em game. Aí vamos dar uma olhada no restante do inventário dele, né? Pandora, Factory New, uma página cheia de luvas, meia página aqui com várias rubis, safiras, esmeraldas, bem legal o inventário dele. E tem mais uma skin aqui, galera, que eu descobri quando eu cliquei nesse botão aqui, que é uma Alp sensacional. Ele tem uma Alp Dragon Lore, vocês não vão acreditar, mano. Alp Dragon Lore com 4 Titans também tá aqui no inventário desse cara. Que doideira. Eu conversei com o ex-dono dessa Alp Dragon Lore,
Gore, ele tava vendendo ela por aproximadamente 980 mil reais. Vou ter que compartilhar aqui com vocês, né? Eu fui conversar com ele que eu tava pensando em comprar, mas na hora que eu ouvi o preço, falei, meu Deus! Eu não tenho certeza se ele pagou tudo isso. Deve ter pago 1 milhão, talvez algo em torno de 850, 900 mil reais. Mas dá pra ver ali que o inventário dele tá recheado, só com 3 skins, sendo elas aí a HAL, a Dragon Lore e a M4S, já dá tipo 2 milhões de reais quase. Eu acho que a inspiração pra ele craftar a M4S veio dessa Desert Eagle, Prince Stream que ele tem aqui, com os 4 Vox holográficos de Kato 2015, que é um adesivo sensacional também. Vamos ver se faz sentido aqui, é. Com certeza faz sentido, combina, né, a Desert Eagle com a M4S. Esse adesivo é muito fera, mano. Inclusive tem gente que tá prevendo aqui ele subir muito de preço, valorizar bastante. Tem muitos colecionadores comprando porradas desse adesivo aqui, o Vox holográfico Kato 2015. Pelo jeito, o mercado aí de skins de CSGO e também adesivos holográficos de Kato 2014 tá dando uma esquentada por causa desses crafts que estão rolando ultimamente. Vamos torcer pra que a galera continue craftando aí, né? Principalmente com o Titan, já que eu tô investido pesado aí na Akavuka com o Titans. É isso aí, galera. Me digam o que vocês acharam desse craft aqui que acabou de ser feito. E a gente se vê no próximo vídeo no canal. Um abraço. Falou.